Você rico sim, o pivete que andava a pé vai ter uma Lamborghini. Yeah, por isso eu trampo sim. Minha mira alcança em tudo que eu já sonhei pra mim. Eu lembro que... E aí, toca o terror aí, quem que vai ser o próximo desafio aí? Mike contra Jaya? Mike contra Jaya? Pera aí que eu vou arrumar o beat lá, pera aí. E aí, família? Massar esse maluco. Aí, é 30 segundos de trocação inteira. Solta o beat, DJ! Entendido? Entendido? Já era! Ya. Eu vou rimando aqui no sapatinho. É a primeira pessoa que eu vejo um bigode no lugar do pezinho. Isso é freestyle e você não procedeu. Tamo na pandemia e cê usa máscara desde que cê nasceu. Eu acabo contigo, mano, uai. Já percebeu que cê toma um despacho? A primeira pessoa que eu vejo pintando o cabelo com a tinta guache. Mano, eu não entendo, mata esse cara. Tá ligado, mano, que eu já causo o seu fim. Na verdade, no freestyle cê é muito ruim. Pintou com tanto agache e eu te mato, pra mim você é um guaxinim. Mano, você tá ligado que eu vou te matando agora, mandando esse flow agora no improvisado. E você, mano, que fez essa mecha loura? Esse tequinho sempre com leite condensado. Misturou com mucilão, você nunca tem o dom, eu odeio o seu som. E na verdade, mano, você sabe como eu vou mandando aqui pederastia, que eu chego na disciplina. Leite condensado, cê falou no meu cabelo, leite condensado aqui, o outro leite é pra sua mina. Então cala a boca, mano, eu já te mato, tenta fazer isso pra ver se cê tem freestyle. Quero ver você ganhar na sua modalidade, pra mim você é fraco, eu te mato aqui nesse round. Na moral, meu mano, você quer falar da mina, só que eu vou mandando agora, a verdade é nua e crua. Eu peguei a mina do astronauta e comigo ela conheceu a lua. Ei, você tá ligado, mano? Tio, vai pra puta que te pariu. Eu peguei, levei pra lua e você falou que a lua te traiu. Eu vou fazendo agora o freestyle na batalha, mano. Percebeu como o J.A. tá compondo? Você falou que ela conheceu a lua? Conheceu o seu redondo? Mano, que é isso? Não entendi nada. Matou na batalha, percebeu que agora você tá abelha. Na verdade, você é otário. Eu peguei sua mina, botei pela ver estrela. Você tá ligado, mano, que eu vou te batendo nessa fita. Você sabe que agora eu te bagaço. Ela é a namorada do Nemo. Falou que o peixinho dele era um peixe palhaço. Não engano, quer falar de Mar Nemo, só que você dá o seu oceano. Na verdade, eu mato esse cara na batalha. Mano, eu provo que eu sou MC. Claro que isso é um peixe palhaço, ela tá gozando, mas não é de rir. Então acabo contigo, meu mano, cê sabe que eu faço tipo nesse amore. Pra mim cê é fraco, esquece que vai me ganhar, agora eu te chamo de Dory. Na moral, meu mano, sabe que eu vou rimando, tio, agora na disciplina. Ela não goza, cê achou que ela tava chorando por baixo, mas tava chorando por cima, ei. Na moral, meu mano, essa aqui é a levada. A sua mina joga água na buceta só pra fingir que tá molhada. Mano, esse cara tá falando palavrão, mano. Agora tá ligado que eu vou causar seu fim. Certamente, mano, ela tá jogando água, tá gozando por cima de mim. Cara, acabou com você nessa batalha, cê não sabe fazer isso, percebeu que é de verdade. Olha o J.A. Luke mostrando que é de verdade, matando esse comédia na própria modalidade. Que é isso? Tá louco, meu? Olha isso! Meu pai amado! Aí, galera, lembrando que o desafio do Jafari e Frilipe, a galera votou no Jafari, certo? Então o Jafari ganhou o desafio, ok? Então, família, é o seguinte, no chat aí com vocês, quem venceu esse desafio? Jaya Luke ou Mikezinho, papai? Faça suas propagandas aí pra vocês ganharem voto, vai! Eu acho que eu ganhei, mano, porque eu sou mais bonito, eu rimo melhor, meu flow é melhor, eu ganhei, mano. Eu ganhei, não ganhei, não ganhei! Eu não ganhei! Já perdi voto, já. E por que você acha que você ganhou, Jaya Luke? Eu acho que eu ganhei porque eu sou verdadeiro, ele é mentiroso quando ele fala que ele é mais bonito, né, mano? Então é isso, família, votem no verdadeiro, fé em Deus. Você é louco! Aí, vamos destacar aqui a nossa lona especial da Batalha da Aldeia aqui, certo, mano? Olha aqui pro chão aqui os nossos patrocinadores.
Temos aí a BDA, Music Pro, Aldeia Records, Moto Speed, Academia de Beats. Certo, mano? Obrigado de coração. E aí? Jaya Luke venceu o desafio, certo? Eu vou ser rico sim, o pivete que andava a pé vai ter uma Lamborghini. Yeah, por isso eu trampo sim, minha mira...